Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da Xbox 360. Desta vez temos aqui a oferta do Games with Gold de 16 de janeiro de 2014, Lara Croft and the Guardian of Light. Vamos aqui então press start. Ora, siga para banks. Loading. Já tive a testar este jogo, é muito interessante. Faz lembrar um pouco talvez o Diablo. Single player, multiplayer, cá está, vamos talvez, single player. Ora, vamos fazer então, Temple of the Light, é o início, vou fazer um overwrite, que é para vocês poderem ver como é que é o jogo desde o início. Cá está, Temple of Light, opta-se aqui o livro, primeira página, temos aqui um caramelo do índio. The Guardian of Light once waged a catastrophic war against the demonic forces of Zolot, the Keeper of Darkness. It is written that Zolot called upon the power of an artifact known as the Mirror of Smoke to summon forth a horde of unspeakable horrors from the Abyss. Totec's warriors were slaughtered in the battle that followed, but Totec himself survived. He found a way to turn the Mirror's power back against the evil god. Zolot was imprisoned within the Mirror, and the descendants of Totec went on to forge a mighty empire that lasted until the arrival of the conquistadors. As for what happened to the Mirror of Smoke, the ancient texts are vague. Some say it was hidden in a secret place, that the mirror was lost forever. But if there's one thing I've learned, it's that nothing is lost forever. And here it is. After weeks of hiking through the treacherous Central American jungle, I finally found the Mirror of Smoke. It isn't much to look at, but that's something else I've learned. Appearances can be deceiving. Apparently these guys know it too. Meet Vasco, the local warlord. Vasco has been after the mirror for years, but he couldn't find it. Not without my help, anyway. I guess Vasco doesn't read much either. He doesn't seem to know about the curse. Or maybe he just doesn't believe it. Tá bem, tá. Have you forgotten the last time we met in battle? A new day has dawned, and soon night will fall on this world for the last time. You know not the darkness you have unleashed. Zolot will drown this world in blood. No need to be dramatic. Surely there's a way to set this right. Zolot must be imprisoned within the mirror and returned to this place before the light of dawn. It is the only way to stop him. It is the only way to stop him. Stand back. This is no job for a woman. Perhaps you should stand back. Unless you want to singe that pretty skirt of yours. Step away from that door or this bomb is going to hurt more than your pride. This is my kind of magic. Okay. Just put it down and get out of the way. Pronto, vamos então começar aqui o jogo. Basicamente a história fala-nos que a Lara encontrou um artefacto chamado o Espelho de Fumo, que faz libertar aquele grande demónio que vocês viram, que é o Zolo. E estou já na ação. Uau, grande estúpido! Pira. Então, ufa, veja o que eu pica. Fez o choca-pica e agora isto abre. Ok. Tá bem. Ok. Pronto. Vamos aqui com a Lara com esta grande flecha aqui pelas costas, maior que a gente. Olha, então. Draw aim
Weapons, ok. Estamos ainda no, na parte do tutorial. Ele está-nos a explicar então como é que a gente faz para usar as armas. É um bocado complicado, tendo em conta que nós usamos aqui o direcional, o stick, basicamente, direito, ao mesmo tempo que carregamos no RT, que é o right trigger. Isto assim, para mim, pá, já é sinal mais. Ui, TNT não. TNT que não. Toma. Boa, falhei. Certo é que nós temos flechas a dar com o pau, pá. Ela deve ter as flechas enfiadas em algum sítio que a gente não sabe. Porque ela manda as flechas, não, as lanças, e depois continua para bingo. Ok, vamos meter aqui mais uma bomba, não? Tira-te. Pimba. Bimba, bimba! Em questão de gráficos está muito interessante o jogo. Este depois jogo gratuito está fixe. Não se pode ter muito mais. Ora. Ok. O que é isto? Ah, então. If you continue to pursue Solot, he will kill you like the rest. Well, I'll just have to take my chances. You're being foolish. If you must continue, take this for your journey. It was forged by the gods and holds great power. A bit old-fashioned, but I'm sure I can find some use for it. Eu não percebi esta, ele está a mandar uma cena que já tinha. Whatever! Então, ok, este faz isto. Oi, está aqui um. Toma! Ai, que eles querem me dar um estalo. Toma! Limpeza total, para onde é que eu vou agora? Ah, abre isso aqui, ok. Ah. Oi. Abre-se a porta. Siga para Banks. Agora, Spear e saltas para a Spear. Ok, tá. Mais que percebido. Ok. O que é isto? Ok, isto dá-nos. Ok, isto dá-nos então energia. Isto depois de algum tempo já ficamos profissional, né? Continuemos. Ora, está aqui um caramelo. Incha, porco. Oi, está aqui outro. Toma. Ui. Piste. Ah, pá, estás muito longe. Dá lá, vá. Toma. Estou a apanhar aqui uns pontinhos, não sei o que é, mas... Ui, agora? O que é que eu faço? Ah, já percebi. Ela quer que eu faça outra coisa, mas vou ficar mais esperto. Ui. Lindo! Vai então. Ah, então, belhota! Consegui. Ora, right button. Ah, era assim, era. Fui! Ah, então. Isso, vá. Bora! Mesmo a Lara Croft. Ora, abri qualquer coisa. Ah, abri porta aqui. Tá nice, tá nice. Pulo, cambalhota. Espetáculo, esta era um espetáculo. Pronto, o que interessa é que eu estou a sobreviver. Um pouquinho lançada. Ah, falhei. Ah, seus olhos. Pimba. Então. Tu vens? Anda cá, anda cá, anda cá. Ah, falhei. Ah, fostes. Está limpinho. O que é isto? Oh, está bem. O que é isto agora? Ah, o que foi? B. Ah, é ficar lá com o dedo, não é? Então, e agora? Ah, isto puxa. Está nice. Uou, os gajos saltam. Já pulam? Toma! Toma!
Ok. Quando é que eu tenho de ir? Será que tenho de subir isto? Será que a Lara... Estranho. Very strange, very strange, belhote. Dá-me ideia de ir por aqui. E assim... Ok... Ok, era simples. E agora como vou fazer isto? Apanhei qualquer coisa. Um artefacto. Ok. Está percebido. Muito nice. Está-se bem. Isto dá para fazer alguma coisa, não? Não. Agora, vamos apanhar isto. E agora? Tu, quer puxar também? É que se eu puxo muito mais, eu vou... Ah, pronto. Está percebido, está percebido. Siga a bingo! Tata! Consegui! Regenerei aqui um pouco. Ah, o jogo está muito interessante. Tendo em conta que é gratuito. É oferecido para Games with Gold. O pessoal que tem as contas Gold. Ora, isto deve de ser como? Este não abre. Estranho. Ah, se calhar tenho de ir por aqui, não? Está claro! Ui, falhei. Ah, não dá. Olá, até agora. Uou. Ah, isto está para me empurrar. Pera, já percebi, vou usar as bolas. Ui, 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 uou. Estava-lhe a dar tão bem. Pronto, pessoal. Basicamente, Games with Gold está a oferecer este fantástico jogo. É um jogo muito interessante. Vocês vão se divertir horas a fios. Espero que tenham gostado do jogo. Deixem só o vosso like e favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal. Partilhem este vídeo e os outros também nas vossas redes sociais, com os vossos amigos. E procurem-me lá, CC Kobe, está lá, na loucura. Daqui é tudo, CC Kobe, over and out, fui!